Olá pessoal, está começando mais um bate-papo Rede Repórter, o seu programa semanal, trazendo para vocês as personalidades que fazem do seu trabalho uma excelência em prol de todos os alagoanos. E hoje o programa é extremamente interessante. Vocês estão lembrados daquele caso do Cabo Bebeto que prendeu um rapaz envolvido com o tráfico de drogas e de repente ele ligou, me parece que para o Copom e mandaram soltar? Aquilo ali realmente foi uma polêmica muito grande, e não só aqui no nosso estado, como também em todo o Brasil, e é com esse cidadão, com essa personalidade, que hoje a gente vai bater um grande papo, tá bom? Daqui a pouco, Cabo Bebeto, não só esse assunto, mas também alguns temas sobre a sua segurança no dia a dia, porque está no ar, Bate-Papo Rede Repórter. Estamos de volta com o programa Bate-Papo Rede Repórter, o seu programa semanal. E hoje, daqui a pouquinho, vamos conversar com o Cabo Bebeto, mas eu quero lembrar a vocês que esse programa tem o apoio dessa casa maravilhosa que é o Fuzos Grills, também do SESMAC. Aqui eu mando um abraço para todos que fazem o SESMAC. E se você, meu amigo, minha amiga, não trocou carro ainda, dá um pulinho lá no Sam's Club, procure a Sancar Veículos Sam's Club e você fará o melhor negócio, tá bom? Eu quero também mandar um abraço a todos que mandam mensagens aqui para a nossa equipe, parabenizando, incentivando, e você que ainda não teve a oportunidade de curtir o nosso programa, faça isso, você vai ajudar por demais a todos nós. Para vocês terem uma ideia, são quase 400 mil pessoas que seguem o Repórter Maceió, você veja a dimensão do nosso programa a nível de informação. E é esse o nosso objetivo, e é dessa forma que a cada programa nós vamos trazendo personalidades que realmente vão contribuir para o seu dia a dia. Começa de hoje. Está aqui com a gente já o Cabo Bebeto. Seja bem-vindo, Cabo Bebeto. É um prazer, em nome de todos que fazem aqui a Rede Repórter, e dizer a você, você tem um caso fantástico que eu achei, eu acho que foi a nível Brasil, né? Eu acredito que teve milhares de pessoas que curtiram aquilo ali, que é o caso daquela prisão que de repente você... E eu achei massa o seu jeito, aquilo ali eu achei perfeito. Ah, então quer dizer que é para eu saltar, né? Então assim, eu queria que você explicasse aqui para o pessoal de casa. Seja bem-vindo, meu querido amigo Cabo Bebeto. Tranquilo, Neto. Prazer revê-lo, irmão. Seja bem-vindo, filho. Neto, aquele caso foi uma situação de tráfico de drogas e ocorreu numa sexta-feira. E a gente já tinha ido levar ele, já para adiantar o serviço, a minha guarnição, que não é atribuição nossa, a gente foi levar ele até o IML para adiantar o corpo de delito. E no deslocamento do IML para o presídio, a gente recebe a informação que não era mais para subir com o preso. Repito, não é nossa atribuição esse trajeto, mas a gente vai fazer para agilizar. Aí eu retorno para a delegacia, converso com o delegado, ele informa que realmente também recebeu essa informação. E naquela ligação ali, eu estava tratando com o Copom, que é o nosso centro de operações. Era outro militar que estava falando comigo, contando que ele também fez a consulta e, por uma determinação do juiz de vara das execuções penais, o fim daquela ocorrência ia terminar com o bandido retornando para casa. O que causou uma insatisfação, vamos dizer assim, uma revolta na gente, porque, Neto, não é fácil prender, não. Eu imagino. A gente que está na rua... É todo dia o bandido, ele inventa uma nova modalidade, um jeito de escapar, e a gente tentando descobrir. E de repente, quando a gente consegue prender o cara em flagrante por tráfico de drogas, o cara de tornozeleira, o cara reincidente, a gente recebe a informação que o próximo passo ele não podia acontecer. Então, eu tive que levar ele em casa, não porque eu achei bonito aquilo ali, porque por segurança da minha guarnição, a gente tem casos aqui em Alagoas, onde a guarnição libera o meliante, o bandido, na rua, ele às vezes não aparece, não chega em casa e sobra para a guarnição. E o pessoal às vezes até questiona a ação da polícia, mas por que ele não chega? Veja só, qual era a situação ali, por exemplo? Ele foi preso traficando, outras pessoas viram, talvez o chefe dele. De repente ele é solto, todo mundo sabia que ele ia ficar preso. Por que de repente ele ficou solto? Será que não podia achar que de repente ele delatou alguém pela liberdade? E aí matavam aquele cara. Ou ele andando no meio do caminho, ele encontra um inimigo dele, um algoz, e o cara tira a vida dele. Quem é que ia dizer que não era a gente? Verdade. Aquilo já era meia-noite. Ele estava no farol, ia para o tabuleiro andando, que nem dinheiro ele tinha.
porque o dinheiro todinho ficou junto na apreensão. Que a apreensão de flagrante foi um TCO apenas. Por isso que ele não ficou preso. Então, ele ia andando para casa, se aquele cara não chega em casa, ia sobrar para quem? Daqui que eu provasse que eu era inocente, eu estava até agora na cadeia lá dando entrevista. E o interessante é que vocês observam que um comportamento desse até estimula o cara a avançar mais com o tráfico, qualquer coisa, qualquer delito, porque sabe que não existe a punição necessária. Para que vocês possam relembrar, a gente vai passar. Passa aí agora o vídeo do Cabo Bebeto. O ML fez o corpo de delito. Quando eu estava subindo, né? O pessoal do Copen ligou dizendo que eu tinha que trazer para a central, que ele vai passar por um procedimento normal de qualquer preso. Vai para cá, daqui vai para a casa de custódia e depois vai para o presídio. Aí eu vim para a central. O delegado informa que quem tem que receber é o Copen, já que ele está de tornozeleira. Se o Copen não quer receber, ele também não vai receber, que eu liberasse o cara. Quem foi o delegado? Marco Rins, está de serviço hoje aqui. Ele foi autuado por quê? Pelo quê? Ele foi autuado pelo... Foi autuado pela quebra da medida cautelar e uso de drogas. Uso de drogas, então, foi TCO. TCO. Então tem que liberar ele aí mesmo. Tem que liberar aqui mesmo, ele quebra a medida cautelar. É porque não, o Copen não está aceitando. Pela medida, pela tornozeleira, entendeu? É uma beleza, meu irmão. É uma beleza. Pela tornozeleira, não estão recolhendo mais. Brasil. Eu vou levar ele em casa ainda, pra polícia ficar desmoralizada o resto do dia, eu vou levar ele em casa, porque eu sou taxista agora de vagabundo, viu? Quando eu chegar na casa desse cidadão de bem, viu? Eu vou liberar ele lá, junto com a família, vou tomar um refrigerante com ele, pra ficar tudo numa boa, viu? Não tem o que fazer. Tô de graça, meu irmão, tô morto. Tá, beleza, pai. Fazer o quê? Brasil, né? Pego até a justiça. Eu vou liberar em casa, é meu amigo Carlos aqui, vou liberar ele em casa aqui, ó. Todo sorridente tá aqui, ó. A justiça só. Viu? Eu vou levar ele lá. Valeu, pai. Um abraço. Tchau. Isso aí é o que eu falei. O que você acha disso? Rapaz, muito bom, né, pra nós, porque nós faz as coisas erradas e já solta, é bom demais. O Brasil vai bem desse jeito, né? Rapaz, desse jeito eu acho que vai, né? Pra mim vai, né? Agora pra o cidadão de bem eu acho que não vai, não. E aí, Siqueira, eu uso droga, meto o bicho, tá ligado, não? E a justiça me solta porque o terror é o bicho. A polícia militar ainda vai te levar em casa. E ainda vai fazer ainda vai, como é o nome? Ainda vai o táxi da carro da polícia me levar em casa ainda. Porque esse é o Brasil. Pois é, vocês acabaram de assistir esse caso que aconteceu com o Cabo Bebeto. Ô Bebeto, chega algum momento que desestimula você a ser polícia? Pô, cara, aqui não vai dar pra mim. Esse negócio, eu faço esse trabalho, eu entro no morro, né, resgato o delinquente que está lá provocando a sociedade, e quando chega no, na hora de ser enaltecido o nosso trabalho, não, pode se liberar aqui o bichinho. Chega uma hora que desestimula. Na verdade, não é nem enaltecer, né? Até concluir o trabalho, né? Isso. Então, desestimula. Todo dia, não só por esse fato, mas fatos parecidos com esse, todo dia a gente tem vontade. Mas também do mesmo jeito que acontece esses fatos, acontecem os casos de violência. E aí esse também nos estimula a continuar trabalhando. Porque assim, a gente não faz segurança para juiz, nem para governador nenhum. A gente faz para a sociedade. E nós somos sociedade, né? Verdade. Nós temos esposa, filhos, né? Irmãos, e a gente faz segurança para eles. A gente queria que todos trabalhassem no mesmo sentido. Mas o nosso país é um país muito burocrático. E a legislação, são tantos asteriscos que tem na lei, que termina apenas favorecendo esse mau cidadão, vamos dizer assim. Parece às vezes que é de forma proposital. É verdade. Mas aquela situação, eu achei perfeita a sua atuação como ator. Ali você, talvez esse vídeo ele deu grande repercussão pelo seu jeito, né? A forma irônica que você foi até feliz. E ali eu retratei a sociedade, né? A forma que você se deparou com aquele problema, você ali... Por isso que muita gente curtiu, né? Porque você realmente ali foi o que a sociedade gostaria de fazer, ali de no, falar. Surgiu alguma punição para você naquele sentido? Algum, ó, não pode fazer isso? Teve alguma situação dessa para você? Fala a verdade. Aqui a gente está batendo papo. Não surgiu, não. Com toda a lagosta. Poderia até surgir, mas graças a Deus não surgiu.
talvez pela repercussão que teve, que não foi só nacional. Eu tenho um amigo meu que mora na Espanha, mas que eu não tenho contato com ele há mais de 10 anos. E quando ele viu o vídeo, ele me achou nas minhas redes sociais e veio falar comigo. Rapaz, é você, recebi num grupo lá da Espanha. Outro amigo meu que mora nos Estados Unidos também recebeu esse vídeo lá. Então, e aí postou, o Bolsonaro postou, o Tom Cavalcante postou também. Eu não postei. Muita gente acha que eu postei aquele vídeo. Eu não postei aquele vídeo. Eu postei um vídeo no outro dia, explicando que aqui não era nenhuma crítica ao judiciário, não era nenhuma crítica a governo. Talvez ali você foi mais um cidadão. É, na verdade, eu estava saindo da delegacia puto da vida com aquela situação ali, e os caras gravaram. E o interessante foi o seguinte, foi tudo casou de forma perfeita. Eu estava na segunda-feira, foi numa sexta, a minha escala é um dia por dois, mais ou menos. Eu estava na segunda, apresentando outra ocorrência de uma moto roubada, uma pistola roubada de um policial com um preso, gravando com a mesma equipe. Foi quando ele soube, rapaz, tu tá vendo como tá repercutindo isso, o quê? A tua entrevista tá bombando já tinha meia hora de programa acabado e alguém já tinha editado, porque a entrevista não foi daquela forma, né? Sim. Você já tinha cortado e montado aquilo ali. E aí casou o comentário do Siqueira, né? O que o cara disse. Eu achava que tinha sido depois que eu assisti, que eu vi como foi. Mas no dia a gente achou que era uma coisa normal, um desabafo. E assim, não fui punido, graças a Deus, né? Mas assim, eu falei em nome de muita gente. É o que eu disse, você falou como cidadão, né? Aproveitando a sua passagem por aqui, já debatendo todo esse assunto, que o fez comparecer até nosso programa, eu gostaria que você levasse para todos de casa essa tarefa difícil, né? Você falou antes do programa uma coisa interessante, todo mundo quer segurança, mas não colabora para ela. Todo mundo quer que a polícia revista os carros, mas quando é o seu, você acha ruim. Eu queria que você desse, por gentileza, Bebeto, para todos nós, inclusive para mim também, que tenho família, como é que a gente pode prevenir a segurança nas pequenas coisas? Ontem mesmo saiu uma matéria que alguns bandidos estão adentrando nos prédios para poder tratar de assuntos em relação a Vivo, a TIM, mas o grande objetivo é assaltar, é furtar os prédios. Então, aproveitar a sua passagem aqui, você com uma vasta bagagem na segurança pública, passa para o pessoal de casa o que é que ela deve, no dia a dia, prevenir. Eu acho que seria uma forma de contribuição do nosso programa para todos vocês. Neto, primeira coisa é uma questão da educação, né? O brasileiro, ele é muito mal educado quando se trata de sair. Eu vou falar por quê. Eu também moro num condomínio e a exigência para entrar é que todo mundo baixe o vidro do carro e acenda a luz do salão. Eu aposto com quem quiser que eu não passo trabalhando uma semana em prédio nenhum aqui, em condomínio nenhum aqui em Maceió, porque as pessoas não obedecem. O cara é morador, ele se acha sendo incomodado, ele quer segurança. Mas ele não abre o vidro dele, ele não acende a luz do salão, ele buzina reclamando se o porteiro quiser ver melhor quem está no carro, se quiser ver quem está dentro do carro. Então assim, para que eu tenha segurança, eu tenho que obedecer todas as normas que existem ali. Porque ninguém inventa nada. A polícia quando manda você botar a mão na cabeça, Neto, não é porque é bonito não. Quando a polícia lhe revista, não é porque eu quero alisar homem não, porque eu não gosto de homem não. É para que você, se estiver armado, não se sinta seguro de reagir. E para que eu não tenha que lhe matar de repente. A polícia não quer matar não, você quer prender, tirar de circulação. Então bota a mão na cabeça, porque se você estiver armado, aqui que você baixa a mão, eu talvez consiga sacar primeiro que você. Porque você com a mão na cabeça, eu prendo as suas mãos e eu faço toda a busca pessoal em você. E você quando trata com energia, quem está do outro lado, ele se sente inseguro em reagir. Que é o que a gente quer, a gente não quer estar matando não, porque quando a gente mata alguém, atira em alguém, usa da força, é na minha folga que eu vou ser ouvido. É, muitas vezes eu pago do meu bolso o advogado, então o policial não quer isso não. Então existem técnicas de abordagem para que essas coisas não aconteçam, para que situações não evoluam. Só que as pessoas querem segurança, mas não querem obedecer. É, isso é no carro porque me parou. Existe uma coisa chamada subjetividade. O tempo você começa a aprender, você encara o policial fica suspeito, fica cismado com isso. Você vira a cara quando vê o policial, o cara fica cismado. Então, não tem como eu fazer um manual. O manual é simples, obedeça à polícia. Pronto. Se você obedecer à polícia, vai terminar rápido. Aí você fica, eu tô com pressa. Já perdeu um minuto já. É verdade. Não, porque eu tô. Meu amigo, você já tinha terminado a abordagem. Tem gente que cria problema e você não faz ideia. Como eu trabalho hoje com a câmera, né, eu uso uma câmera aqui sempre filmando, geralmente isso já diminui, já torna o cara 50% mais humilde. E quando você fala do cara querer segurança, eu tenho um caso aqui bem parecido, numa cidadã que, sobre efeito de álcool, colidiu alguns veículos. Mas queria, porque queria ser liberada. E a família toda com raiva de mim, porque eu fiz o procedimento que deveria fazer. Apreensão. Mas eu tenho certeza que se ela fosse uma das vítimas, ela queria que eu agisse como agi com ela.
Então, assim, aquele negócio, a polícia perto incomoda, longe faz falta, né? É, a polícia, quando me dá razão, é ótima. Mas quando ela vai desligar o som do meu aniversário, ela não presta. Só que ela vai desligar o som do seu aniversário porque alguém está incomodando, que não é o policial. O policial está lá em outro bairro. Ele foi para lá porque alguém chamou, né? Alguém quer descansar, alguém está doente. As pessoas não têm educação. E sobra, eu digo muito, falta educação, falta bom senso. Onde falta tudo do Estado, só chega a polícia. E geralmente para reprimir. Não, e ela chega exatamente para coibir todas essas coisas, né, que é danosas ao ser humano, ao vizinho. Né? E eu acho o seguinte, eu acho que eu não dava para ser policial nunca. Sabe por quê? Porque eu sou o cara mais frouxo do mundo. Eu sou. E eu vou dizer uma coisa a você. É, às vezes eu olho para vocês... Mas você é grande aí, você... Mas só tem tamanho. Certinho. Eu só tenho mas tamanho. Mas você fazia o medo lá e eu resolvia. Casa, lá em casa quem mata as baratas é minha esposa, é a Cleide. Eu sou frouxo. Mas eu vou dizer uma coisa a você, Bebeto. Em que momento... Eu diria a você, em que momento a pessoa não deve reagir de forma nenhuma a uma abordagem, seja lá de qualquer cidadão que venha querer furtar um objeto? Porque muita gente perdeu, teve as vidas ceifadas, né, por querer encarar. Não, aqui, ontem mesmo nós tivemos um caso, um grande amigo nosso, que foi, quero aqui até mandar um grande abraço para ele, o Boleado Júnior. Sim, sim, sim. Né, um caso que ali eu diria a você que ele nasceu de novo, né? Nasceu de novo. Então você, meu amigo, minha amiga, que gosta de fazer suas trilhas aí por dentro dos matos, pelo amor de Deus, vocês tenham cuidado que a coisa não está fácil. Não tem respeito por ninguém. E, lamentavelmente, foi o caso dele. Graças a Deus, né, eu estou muito feliz. Liguei para o irmão dele, o Boleado Júnior, para saber como é que ele estava. Está muito bem. Então, assim, às vezes também o cidadão provoca esses casos de violência, não é isso? Eu não sou a favor do cidadão provocar, não. É a mesma coisa que você falar, né? Que a mulher que anda de minissaia, ela está provocando estupro. Isso é uma cultura que a esquerda implantou aqui e impôs a muitos cidadãos de bem que não devia reagir. Eu não recomendo que você reaja, não, mas eu reajo. E por que o cara tem direito de roubar? Por que ele não tem direito de trabalhar? Porque ele comprou, juntou dinheiro para comprar um revólver e não juntou dinheiro para comprar um balaio de biscoito para vender no sinal. Que e conversa mais, é essa? O cara... Que é até mais fácil, conversa, né? Conversa, rapaz. Posição. O cara compra um revólver por 3 mil conto, mas não dá numa moto para fazer entrega de pizza, numa bicicleta para entregar jornal. Não existe isso não, Neto. Isso é uma cultura de esquerda, é só aqui. Eu não sou a favor, não, de você seja você vítima, acha não. Que, você acha que a pessoa tem que reagir? Eu reajo. Eu não vou dizer que depois você reage amanhã, morre e faz mal para mim. Mas eu acho que você tem que ser homem. É seu patrimônio, você comprou, vem uns canalhas desses aí lhe roubar. Eu sou contra isso aí. Eu acho que a gente tem direito ao porte de arma, um homem de bem tem direito a defender seu patrimônio e a sua vida. Você está em casa, o cara invadir a sua casa, isso não existe não, rapaz. Coisas que eu enxergo o seguinte, sabe, pessoal de casa, nosso amigo Bebeto, eu acho que nós temos dois países, o antes do desarmamento, onde o cara pensava três vezes antes de entrar na sua casa, ele não pensava nenhum nem duas, ele pensava três, né? E depois que desarmaram o cidadão, e não conseguiram desarmar o bandido. Aí vocês vejam. Pronto, esse é o problema. Índice de violência que esse país foi. Neto, é simples assim. Você fala, Bebeto, você queria todo mundo com um revólver na cintura e uma pistola? Não. Mas eu queria todo mundo com uma espingarda em casa, para começo de conversa. Porque vamos lá, você mora numa casa. Muita gente hoje não mora mais em residência por causa disso. Isso. Né? Vai para um apartamento por causa disso. Na casa da frente, na casa da esquerda, na direita e na casa de trás, todos têm uma espingarda. Eu quero ver o cara que vai entrar numa casa dessa. Porque no dia que quando o vizinho dá um grito, um tiro, vai aparecer cinco espingardas na porta da casa. E não vai não, rapaz. O ladrão só vai na facilidade, porque ele é covarde. O bandido, ele é covarde, ele não vai não. Porque ele não bota pra polícia. Tem 500 prisões para ter uma reação. Porque são frouxos, rapaz. Os caras só vão se for na covardia. Então, assim, eu tenho muitas amizades na polícia, a gente toma cerveja, joga bola, e todo mundo armado e não tem briga. Por quê? Porque eu sei que o que eu posso, você pode. Nós temos a mesma capacidade. O que não pode é o maloqueiro. Tá com três amigos armados, sabendo que na sua casa não tem uma arma. Aí isso aqui não pode. Esse é o erro, e por isso que acontece a violência. Porque quando a gente é igual, filho, o cara não vai não. É, por isso que eu digo, né? Depois do desarmamento, a coisa descampou, a violência nesse país. E o que eu fico mais chateado, pessoal, é eu matar alguém, ser preso, e ganhar R$1.000 atrás das grades. A pessoa que morreu não tem direito a nada. O Estado não dá nada. Agora, o bandido recebe um rendimento por estar lá. Isso é uma injustiça. Isso já não depois. Existe, e no dia do crime,
né, o apoio à vítima, à família da vítima, já começa errado no, na hora do fato. É verdade. Entendeu? Já começa errado na hora do fato. É, a gente tem que tirar... só que isso tudo é com muita política, demagogia, né? Eu acho muita demagogia. Infelizmente, as pessoas que fazem as leis, elas não são vítimas. Acho que elas moram em outros países, em outro mundo, né? Tem toda uma segurança para isso. E não terminam não sendo vítimas. Não assiste televisão, acho, porque, rapaz, a gente está indo para um caminho que eu não sei se tem volta, não. É difícil. A gente vê estados aí como Rio de Janeiro e São Paulo, que é difícil o estado tomar conta. Alagoas ainda está assim, porque teve secretário e tem secretário de vergonha, e tem polícia que não alisa, não. Porque se um começar, como tem caso de prende outro policial, e daqui a pouco, se os caras baixar a cabeça ou dizer, epa, vou lavar minhas mãos, amigo. Toma conta, né? Tá ruim, mas pode ficar muito pior ainda. Não tá pior, porque aqui tem polícia que não deixa, não. Você falando isso, quer dizer que o quê? Que nos últimos anos o governo do estado tem apoiado bastante a segurança pública? Eu tenho muita coisa a reclamar do governo. Uhum. Mas em relação ao gestor da segurança pública, ele tem dado show. Tanto o doutor Alfredo Gaspar como o coronel Lima Júnior, eles tiveram duas coisas diferentes. Trataram de forma mais humana os seus subordinados e trataram de com a mão firme a quem queria enfrentar, vamos dizer assim. Então, isso é o que a gente quer, isso. O que a gente quer é apoio. Saber trabalhar, a gente sabe. A Polícia Militar, a Polícia Civil de Alagoas, não deixa a desejar a polícia nenhuma. O presídio aqui, são 4, 5 agentes e toma conta da cadeia mesmo. Os caras são bons. O que precisa, a gente quer o quê? Um salário digno e condições de trabalho, que o resto é com a gente. Pode botar que os caras resolvem. Não precisa trazer ninguém de fora, não, pai. Aqui em Alagoas tem polícia. Negócio de aqui não tem um lugar. Você vê em outros estados, a polícia aqui não desce. Mentira, aqui a gente entra em todo canto. Na época dessa, no Mutange, estava um negócio que ninguém andava no Mutange. Oxe, você anda lá com a carteira na mão assim, porque a gente foi lá, a Força Tática do 4 chegou lá, e vagabundo lá sai correndo, corre, os caras correm, não tem medo. Os bravos que ficaram morreram, e os que correram estão vivos até hoje para lá. Está correndo até Mas hoje. Quem bateu de frente ficou lá mesmo. No Mutange, quem mora no Mutange sabe disso. Não tem xixi minha nega, não, rapaz. Eu digo sempre o seguinte, quem procura acha, né? Se eu dizer, a polícia não recua. Você vai botar para um, vai vir dois, vai vir três, uma hora a gente vai se quebrar com a polícia. É verdade, não tem para onde. Realmente a segurança pública do nosso estado teve um avanço muito grande. Não, Neto, e isso aí também da política. De comum acordo, vamos dizer, a 17ª vara que apoia a polícia, que apoia o serviço de inteligência, que acreditou nesse serviço e tem muita operação que vem da inteligência aqui, que dá certo e já deu uma bala muito bom já aqui. Senão o negócio aqui estava muito pior. Não teve um período que tentaram extinguir ela, não foi a 10ª? Como é que ficou aqui? Aí é questão de. Mas ela ainda permanece? Permanece ativa, muito ativa. A 17ª vara é uma parceira da sociedade alagoana. Coisa boa. Os caras não alisam, não. Quem cai ali na mão da turma ali, os caras não alisam, não. E o Bebeto hoje, o Cabo Bebeto hoje, está por onde? Atualmente eu estou no 4º Batalhão, na Força Tática, né? Eu estou afastado por causa da campanha. Você é candidato? Sou candidato. E aí estou afastado, mas o sangue polícia está na veia. A gente está na rua fazendo campanha, mas está assim, olhando para um lado e para o outro. Você foi candidato a vereador também, não foi? Eu fui a federal há 4 anos atrás. Quantos votos? 4.600 e pouco, mas eu não sabia nem o que era política, eu não tinha nem mas ideia de nada. Uma votação expressiva, né? Sem dinheiro. Aí né? Foi para vereador. Foi a vereador, aí já um pouco mais entendido, 2.940, 1950. A proporção assim. Para o Estado tá boa. E um voto mais disputado, né? É vereador. E agora a gente vai estadual, Aí vai para qual partido? Pelo PSL e pelo partido do Bolsonaro. Ah, Bolsonaro. Realmente o Bolsonaro tem muito a ver com o seu discurso, né? Essa questão da. Tem muito a da ver. Igualdade, principalmente quando o cara fala do Bolsonaro, porque vai sair dando arma para todo mundo, não, eu tenho não. Uma opinião ele em relação não tem fábrica de arma, não, ele tem fábrica de arma, não, para dar arma Eu acho mundo, que talvez você falou da igualdade, né? De ser igual. Exatamente. Eu só pulo a sua casa para assaltar porque você não tem uma arma. Se eu souber que você tem, eu não vou. Não sou doido? Não vai. E souber que o vizinho tem, o outro tem. Verdade. Entendeu? Que a gente pode se defender. Porque o Estado ele não é presente. O Estado ele não consegue estar em todo canto. Então você tem que ter o direito de se defender. Verdade. Entendeu? Eu acho assim, eu até costumo brincar que colocou um relógio de energia, toma uma espingarda. Por que a espingarda? Porque se você discutir com o seu colega de trabalho, se você for pegar uma espingarda para tirar a vida dele, que é o crime passional, que é o que chama atenção muitas vezes, sua esposa vai ver, quando você descer do carro, os vizinhos vão perceber. O cara que podia ser vítima vai ver você de longe com a espingarda na mão. Então, assim, o crime passional, ele é muito dificultado com arma longa. Então, assim, que facilite uma arma longa, uma 12 de repetição, 8 tiros em casa. Rapaz, é bom demais. Não tem no mundo quem venha, não. É o filé mignon. Não, pai, é o primeiro papo e pouco, o caba corre. Eu confesso que eu tenho muita gente, muitos amigos lá na Polícia Militar e tenho uma consideração muito grande. Eu quero aqui mandar um grande abraço para o nosso Coronel Evandro.
De bem. Coronel Vandro aqui, um abraço. Trabalhei todos com ele. Filho de Deus, filho de Deus. Filho de Deus. É. Todos que fazemos aqui o programa Rede Repórter, um grande abraço. Um dos policiais de referência aqui, linha mão firme, linha dura. É. Trabalhei com ele capitão do 4º Batalhão. Excelente policial. De vergonha ali, o coronel. Nosso amigo do Vale, que passou também, por aqui. Também, é outra referência também. Mudando um pouquinho de assunto, nós falamos já, né, daquela situação sua, que foi maravilhosa. Falamos agora um pouco do seu comportamento e do comportamento de vocês de casa em relação ao seu dia a dia. E também, esse jovem tem um programa no YouTube. Queria que você falasse um pouquinho para o pessoal de casa, para que você vá lá e dê uma olhadinha também no programa do Cabo Bebeto. Fala um pouco para a gente desse projeto. Na verdade, Neto, esses projetos começaram com a política, né? Eu sempre dei entrevista e sempre gostei de mostrar a cara. Uhum. Eu acho que a gente tem que mostrar a cara para o cara ver que a gente não tem medo, que a cara é essa mesmo, enfim. Na política, eu resolvi criar a mídia social, as redes sociais, e aí criei o primeiro Facebook, depois eu acho que foi o Instagram, depois o YouTube. E aí comecei a filmar minhas ocorrências, né? Eu comprei umas câmeras e comecei a filmar. Dá um trabalho da gota, bicho, mas é assim mesmo. E o negócio pegou. E aí eu criei, aí eu faço o Instagram é Cabo Bebeto, Facebook também, o canal é Cabo Bebeto, e o YouTube também. Vai lá, digita o Cabo Bebeto, você vai achar. Cabo Bebeto, puf, tem tudo. E eu tanto posto as minhas ocorrências, como eu faço também, eu tenho um papo com polícia, que eu chamo geralmente alguns policiais ou não, alguma coisa que tenha a ver com a segurança pública, e a gente discute um tema. É um programa ao vivo, uma hora mais ou menos. Não tem dia certo, não tem, porque a minha escala ela é variável, né? Então não tem dia certo. Às vezes é uma semana sim, uma não, às vezes um por mês, às vezes quatro por mês. E tem o de Pinica Bomba Atômica, que só sou eu. Que também tá lá. Que falo de tudo. É. E eu, quando eu quero falar sobre alguma coisa, aí eu boto o de Pinica. Se for falar de futebol, eu boto lá o Pinica Bomba Atômica, já para fazer essa alusão, né? A assuntos variados, e a gente faz. E a gente tem tido uma boa interação com o público. Receptividade tem sido boa. Porque, né, além de mostrar o trabalho policial, a gente mostra uma polícia forte, uma polícia firme e ativa, mas uma polícia que respeita o cidadão, né? Que pede por favor, que brinca, que resenha. Mas que quando o cara procura o lado errado, não tem boquinha não, né? Assim, às vezes eu perco algumas situações boas porque descarrega, né? E o principal é a segurança, né? Eu não vou estar preocupado com câmera. Eu liguei, se ela descarregar, às vezes acontece, uma vez eu achei cocaína no telhado. Quando eu subi, descarregou. Aí quando eu puxei, pô, era um saco de cocaína. Poxa. E eu não tinha como fazer, porque a gente tava numa grota, não tinha como trocar a bateria, nada. A minha patrulheira, ela trabalha comigo um tempo, ela já sabe. Às vezes eu vou abordar alguém, a câmera, ela escuta no silêncio, né? Quando a gente não pega nada, às vezes ela faz cabo, eu jurava que ia achar uma arma agora, porque vai ou não vai, quando descarrega, a gente acha um negócio. Mas outras vezes dá certo, eu tenho várias flagrantes, eu tenho na minha página, eu boto vídeo curto no Instagram e os longos no YouTube e no Facebook. E tem mostrado para a sociedade, a polícia tem estimulado muitos jovens a fazer o concurso também, e o principal é esse, eu quero mostrar que existe uma polícia na medida certa, que vai tratar você e o homem de bem. Como homem de bem, que você às vezes pode até estar cometendo uma besteira. Verdade. Tomar uma, quem no caso, né? É o momento. É, às vezes você toma uma cerveja e fala besteira, a gente tira por menos e mostra. Mas também mostra ao vagabundo que, se ele quiser bater de frente, ele vai encontrar uma parede de rocha. Perfeito. E não tem aperreio, entendeu? Concordo. Então, assim, as pessoas têm gostado disso aí e a gente tá indo bem. Diante disso tudo, sobra tempo para a família? Como é? Sim, casado? Tá. Casado, filhos? Três filhos, né? Eu tenho um do primeiro casamento e dois do segundo. E os três filhos têm... Essa moral toda tu tem pra eles ou é só lá de fora não, da não, casa? Não, não, você me conhece. É uma relação perfeita. A gente, até quem já acompanha já vê que eu sou um cara mais brincalhão e tal. Eu gosto de brincar, não verdade. Tem... Na minha viatura a gente trabalha também aliviado. Agora, quando desce pra abordar, quando vai fazer uma incursão, aí para a brincadeira, né? A gente fecha um ambiente pra hora poder trabalhar. Hora de falar sério. Exatamente. Alguma coisa que eu não conversei com você, que você gostaria de levar aí pro pessoal de casa? Não, né? Então só peço às pessoas, é só isso aí, ficar o toque. É, que vocês obedeçam à autoridade policial, a gente está ali para lhe ajudar. Existem vários casos de veículo que a gente recupera na abordagem, de arma que a gente aprende numa abordagem. Não existe de você estar de paletó não ser suspeito, ou de você estar mal vestido e ser suspeito. Não, a polícia não trata assim. Tem gente que acha que a polícia, uma vez eu tive o prazer de ir no Ministério Público discutir isso. Tem gente que acha que a polícia ela é racista, ela é discriminatória. Eu lhe pergunto, você já viu policial negro? Não. Não? Não. Policial negro sim. É eu pensei que era para discriminar o negro. Então o que mais tem é policial negro. É verdade, é verdade. O que mais tem é policial no ponto de ônibus, policial humilde. Então não existe. Nós somos fruto da mesma sociedade. Não existe um hospital, uma parteira para a polícia. A gente entra na mesma escola, torce pelo mesmo time, só que você vai se formar, o outro vai fazer um concurso, o outro vai trabalhar no comércio.
E assim a gente caminha, mas somos, somos frutos da mesma sociedade. Na realidade, a Polícia Militar, a Polícia Civil, Guarda Municipal, não tem segmento, não tem clube, não tem raça. Na realidade, o grande propósito é você de casa, né? É a sociedade, é a proteção, até porque direitos e garantias está no artigo 5º da Constituição e é o dever de cada um, desde que cumpra bem o seu papel, isso é o que importa. Não é verdade, Cabral? Isso mesmo. Olha, eu quero agradecer a sua presença em nome da minha equipe. Faça desse programa aqui a sua tribuna para tudo que você queira. Obrigado. A porta vai estar sempre aberta. Obrigado. E seja sempre bem-vindo, tá bom? A discussão, você manda, irmão. Lembrando mais uma vez, você que curte o nosso programa, Bate-Papo Rede Repórter, vai lá e curte. E muitas vezes também, todas as vezes, por sinal, que você assistir esse programa, dá uma compartilhada, você fortalece nossa equipe para que outros e outras pessoas possam seguir juntamente com você, tá bom? Lembrando que o nosso programa tem o apoio cultural do SESMAC, dessa casa fantástica que é o Fusion, e lá, a melhor loja de seminovos de Maceió, quiçá do Brasil, que é a Sancar Veículos Sames Clube. Um grande abraço e até o próximo programa, se Deus quiser.